Olá, meninas, meninos, meus amores, sejam bem-vindos ao Arte Acessórios de hoje, meus amores, e vamos para mais uma arte linda para vender. Vamos lá!
Então ficou assim, meus amores. Muito linda, né? Olha que coisa mais fofa dessa vida. Linda demais, né, meus amores? Então espero que vocês tenham gostado. Se estão gostando, por favor, deixem um joinha, compartilhem o vídeo. Muito obrigada por todo o carinho, meus amores. Nunca vou cansar de agradecer. Um beijo e até o próximo vídeo. You the best for tomorrow, for you.